Me dá uma carona. Sam, me dá uma carona. Vamos! Os maus dos filmes que assistíamos sempre diziam: humanos são imperfeitos e perigosos. Devem ser destruídos. Mas não faz sentido. Quer dizer, robôs são imperfeitos também, certo? Se não, por que nos atacariam? Quero dizer que perfeição não é o objetivo. O que importa é o equilíbrio. Por isso, quando comecei o projeto da IA para os núcleos, não tentei fazer uma inteligência perfeita e única. Em vez disso, projetei três personalidades distintas. Uma valente, uma tímida e uma alegre. Você sabe que faço muita bagunça. Então, para organizá-las, as separei em três: vermelho, amarelo e azul. Eu esperava que juntas, essas personalidades formassem um grupo equilibrado. Não seriam perfeitas, mas também não tentariam nos destruir. Aqui, Seth. Vamos lá. Você precisa procurar um dispositivo chamado analisador de núcleos. Não tenho acesso ao diagrama da fundição, mas vou tentar guiar você lá. Boa ideia. Mac, Seth. Ah!
Vem cá, garoto. Este lugar está destruído.
conector de bots de células vazio. Aquele carinha deve estar por aqui. Kai, estou num tipo de poço de britagem. Você está no caminho certo. Só precisa passar pelo triturador. Está você. Vem comigo. Até seu conector.
materiais são essenciais ao processo de produção de núcleos. Mesmo raras na Terra, as estruturas cristalinas necessárias eram abundantes em Éden Distante. Dezembro de 2083. Descansar foi bom, mas foi ainda melhor acordar e ver o progresso que os Nucleo Boots fizeram. A fundição está a todo vapor, graças ao Victor, superando as metas de produção de núcleos. As torres estão prontas para serem ativadas. E recebi notícias das naves de evacuação. Estão seguras e prestes a iniciar a entrada no sistema de Éden Distante. Agora que o atraso na comunicação é de apenas alguns dias em vez de décadas, Mandatia quer enviar um grande pacote de dados e atualizações de firmware para os Nucleo Boots. Não sei por que eles acham que isso vai melhorar o meu projeto original, mas não importa. É hora de acordar as outras equipes. Estou pronto para contar sobre a Terra. Porque agora, pela primeira vez, acredito que Éden Distante terá sucesso. Cuidado, aqueles nucleobites estão em modo de ataque. Um jeito de subir. Vamos ver o que este painel faz. Thank you.
Peguei! E lá vamos nós! Aí, Kai. Estou vendo fogo. Deve ser a Forja. Mac e Seth devem estar bem. As ações deles não vão derreter. Mas você... Entendi. Não tocar no fogo. Alertas. Vamos lá. Acerta!
Creio que achamos o analisador. Um grande aro numa grande sala? Isso. É só colocar o núcleo prismático no painel principal e estamos prontos. Parece que os núcleos de energia sumiram. Deve ter uma câmara de incubação aí perto. Talvez você ache muitos núcleos lá. Aqui, Seth! Seth, pega eles! Volta aqui. Vamos! O que temos aqui? Um apartamento de munição. Legal!
parece detonado. Que estranho. O que será que aconteceu lá dentro? De energia. Só preciso de mais um. Thank you.
pessoal, os cilindros. Vamos ver o que faz você funcionar. Joe, se alguém podia dar um jeito em tudo... Pai! Sabia que seria você. Pai! Kai! Ouviu aquilo? Tinham vozes saindo de dentro do núcleo. Talvez seja algum tipo de transmissão das naves em órbita. Aqui só vejo criptografia da Mandate, mas não tenho tecnologia suficiente na minha base para decifrar. Mas conheço um lugar que tem. O núcleo! Ele sobrecarregou o analisador. Ainda está estranho. Deve ter mais células do outro lado da sala. Tudo bem, Seth. Vamos conseguir. Carona.
Então, onde acha que podemos quebrar a criptografia mandate do núcleo prismático? A torre do Éden Distante. Foi construída para controlar o processo de terraformação. Então deve ter bastante poder computacional. Tem um bonde nos fundos da fundição que leva direto à torre E. Te encontro lá. Certo, parece bom. Seth, vamos. Sua capacidade máxima, a fundição podia produzir centenas de núcleos todo mês. Dali, os núcleos seriam embalados e enviados a todo o Éden Distante.
Trilho de trem. Deve ser aqui. É, Seth. Que bela vista. O trem deve estar na Torre E. Este painel deve chamar ele de volta. Certo. Agora esperamos. Oh. Acho que alguém não quer que a gente volte à torre. Thank you.
sei lá. Estou bem, Seth. Só queria estar as peças que você me trouxe. A torre é... O coração do Eren distante. Parece desligada. Assim como a torre e a fábrica. Não por muito tempo. Escute, pelo rádio. As vozes que ouvimos não vinham das naves em órbita. Como assim? Pode parecer loucura. Mas o que as vozes vinham de dentro... Então você é o Victor! Foge daqui! Seth pode levá-los de volta pelos filhos. Não vou deixá-lo aqui com ele. Seth não tem força para levar todos nós. Acho que o ver tem o núcleo ação. Não dá para discutir, Joe. Vai! Consegue me ouvir? Tem outro caminho até a Torre E. Você tem que passar pela zona de exclusão da Mandata. É proibida, mas pode usar minha base para ultrapassar o portão de segurança. Cuidado, Joe, pois Victor é... Não podemos voltar. Temos que ir de outro jeito na torre. Fique... O Kai sabe se cuidar. Ele está bem, acredite. Tem que estar. Vamos para a torre.